manguezal do Jequiá, foi em 75, com um navio Tarik. Ele rompeu o casco numa laje e vazou toneladas de óleo cru. O segundo grande impacto foi o aterro, né? A duplicação da estrada Rio Jequiá. Em 91, a Prefeitura do Rio de Janeiro, Secretaria de Obras, pagou a UERJ para fazer um estudo, um diagnóstico sobre o manguezal do Jequiá. Né? Como fosse assim, eles vão lá, vão fazer o estudo, aquele mangue está morto, a gente acaba de aterrar. Quando chegaram aqui, viram que o manguezal, ainda sendo bem degradado, ele ainda tinha uma fauna muito rica. Quer dizer, isso foi um balde de água fria na cabeça daqueles que queriam aterrar o manguezal do Jequiá. Agora, o que fazer para o manguezal não ser mais destruído? Porque não adianta ser a preservação permanente, você ter relatórios, produzir papel e continuar as agressões acontecendo. De tanto pressionar, a prefeitura transformou isso aqui na Aparu do Jequiá. Foi decretado que isso aqui seria uma área de proteção ambiental e recuperação urbana em 1993, logo após a Eco 92. Então, em 98, que vieram fazer essa obra de infraestrutura na comunidade. No caso, asfaltar a rua, melhorar a ponte, cercar todo o manguezal. E aqui é tranquilo, sossegado. Agora, com a proteção do mangue, melhorou muito. Isso aqui era cheio de lixo. A água já está ficando limpa, os peixes já estão entrando novamente. Eles fazem a manutenção, fizeram esse plantio que tinha sido queimado com incêndio, né, que houve aí uns anos atrás. As pessoas não conhecem, né? Então acham que mangue fede, que mangue faz isso. Mas por quê? O Rio Jequiá recebe esgoto de 95 mil pessoas dia. Então um lugar que corre esgoto, cara, tem que feder, né? Descumprimento com descaso, acaba botando fora todo um trabalho feito pela população, todo um trabalho feito por ambientalista como o Zé Luiz, todo um trabalho feito até mesmo pela prefeitura. A prefeitura hoje não quer investir um centavo aqui dentro. A Secretaria Municipal de Meio Ambiente recebe muita pouca verba. Trabalhamos aqui com verba zero. Eu acho que existe uma burocracia que precisa ser respeitada, mas não é um entendimento. A gente tem que esperar. Não tem jeito. O Jequiá hoje é o lugar que tem mais buraco de caranguejo sapo por metro quadrado no estado do Rio de Janeiro. Quer dizer, esses dados que era para estar na Secretaria do Ambiente não tem. Isso me faz, isso eu fico chateado. Que eles têm isso aqui, que eles poderiam estar isso aqui muito melhor do que... Mas o mais importante para mim hoje é que o manguezal não está como eu quero. Hoje. Mas está muito melhor do que eu imaginava. E se o mangue for bem trabalhado, se ele não tiver esgoto, quantas pessoas podem sobreviver desse mangue sem destruir ele?